E aí, galera, curto o nosso sábado aí, ó, a terraiada que a gente tá no alto da montanha aqui, tá? Vou jogar essa terra toda pra baixo, bastante dela, tá precisando dela, tá, talvez toda não, um pouco dela, né? Aqui tá um canalita que a gente joga, fazer uma canalita aqui, ó. Joga lá embaixo, a minha terra lá, ó. Vendo aí, ó, o chelamento já tá com 9 fiadas prontas aí, ó. Vê como é que o negócio aí. O negócio tá caindo a pau, tá caindo a folha, tá? Observado pra você ver aí, ó. Botar a câmera aí, ó. Só pra você ver, ó. Eu vou marcar a câmera um pouquinho aqui. Aí. Curtir um pouquinho aí, tá? Pra você ver. Então, dá uma chamada. Como é que é? Tá bom, vou mexendo devagar. Daqui a pouquinho vai cair um pouco aí. Tá legal. Vai cair agora. Fica mais para trás um pouco. Melhor. Chega embaixo toda bruta, né, menino? A chega aí toda esfarinhando. Com 51 anos pegar um rabo desse, tá, menino? Com 51 anos pegar um rabo desse, não é fácil não, tá? Vou filmar, joga lá embaixo, né? Vamos mudar de posicionamento agora. Vem no cantinho aqui. O tabaracá não cai. Oh, pode, pode. Vai. Fita na câmera aí. Pode ir?
descer a corredeira toda agora, ó. Desce terra a roda, hein, menino? Curtir ver como é que a terra desce aí, ó. Ó. É isso aí, galera. Esse é o nosso dia a dia. Não é fácil não, tá? Dê um like nesse vídeo. Se gostar, comente aí. A sua participação é muito importante.